Reúna os melhores games para PC. Adicione preços camaradas e promoções a gosto. Misture de um jeito bem descolado. Deposite numa plataforma maneira e finalize com novidades a todo momento. Voa lá! Esse é o Hype, uma loja virtual de jogos para PC pensada para você que adora games. Hype, isso é só o começo!